aí? Vou tocar uma... Não pode, né? Eu sei tocar o cabongue. Pode ser o cabongue? Pode, vai lá. Como é que você chama? Eu chamo Leandro, meu apelido é Ti por causa da febre. Por causa da tifoide. Tifoide, é. Então, se... Comecei ela a falar, ela era minha namorada, nós terminamos, porque ela não queria transar. Ai. Não queria. Você não transa? Claro que não. Claro que sim. Claro que não. Ele é o cola dele, leva a cachaça no bolso. Você é muito pinguço. Ah. Ai!